confuso. Olá, humanos e humanas, muito boa noite. Atrasamos um pouco devido à conexão com a internet. E hoje é domingo, véspera de São João, 23, né? 23 de junho de 2019. Estamos aqui para esclarecer a quem interessar. O que aconteceu durante essa semana que passou. Muitos não entenderam a minha mudança radical para o norte, aqui para Manaus, para o Amazonas, e eu fiquei impedido por um tempo de parar, né, e explicar para vocês tudo o que estava acontecendo, até porque pretendíamos fazer uma grande surpresa para Manaus. Pretendíamos fazer uma surpresa, mas a internet ela é muito mais rápida e espalharam os boatos que eu já estava vindo para cá. E eu não podia nem endossar a história e nem podia desmentir, tinha que ficar quietinho na minha. E fiquei ausente das redes, só colocando alguns stories eu e minha família. E hoje eu estou aqui para esclarecer e tirar qualquer dúvida que haja ainda. Eu vou começar contando para vocês a minha trajetória. Eu saí de Maceió, recebi uma proposta financeira muito boa para João Pessoa. Fui convidado pelo empresário João Gregório, a quem eu devo muito a ele, muito, muito, muito. O meu abraço a ele e a família. João Gregório, empresário da comunicação João Pessoa. Siqueira, roda-se aqui a conversa que o governo interferiu, pediu tua cabeça. Se pediu, eu não sei. A gente desconfia, mas acredito que não. Eu sou uma peça não tão importante para ele, não. Eu não acredito, não me vejo, não. No início tivemos uns arranhas com alguns movimentos que se dizem representantes das mulheres. A gente já sabe quem são. Vocês já estão tirando suas próprias conclusões aí. Seguimos em frente. Depois veio o MST. Ora, MST pediu minha demissão. Eu coloquei meu emprego à disposição, meu cargo à disposição. O dono da televisão disse, não, ninguém quer demitir você. Mas o MST, esta merda que ainda aí insiste em resistir, né? Querendo, não já basta invadir propriedade privada, queria o meu desligamento da empresa, da televisão que eu trabalhava, em João Pessoa. Passamos por mais essa marolinha. No mês passado, eu recebo um telefonema de outro empresário me convidando a conhecer a cidade de Manaus. E aqui viemos. Conversamos, negociamos e acreditem, a internet ela é livre. É por isso que a rapaziada diz o que quer e fala o que quer. Só que você pode ser punido, né? Existe a lei que nos protege. Mas deixa eu dizer uma coisa mais importante do que tudo isso. Algumas pessoas que nunca participaram das minhas redes sociais, que nunca foram lá dar uma curtida, nunca apareceram para nada dizer, olha, parabéns, viu? Olha, tá ruim. Tu melhora isso aí, melhora isso aqui. Pessoas que nunca me seguiram, nunca participaram, agora estão indo nas minhas redes dizer assim, você jurou amor eterno a João Pessoa. Eu nunca fiz isso. Eu amo João Pessoa, eu tenho um respeito ao paraibano que muitos dos paraibanos não têm com o próximo. Alguns políticos aí que não respeitam os votos que recebem, mas só lembra dessas pessoas quando chega o dia da eleição. Não prometi casamento. Foi muito bom, muito bom, muito bom. Adorei ficar em João Pessoa. Conheci algumas cidades da Paraíba, conheci Campina Grande. Tenho o maior carinho, conversei com o dono da televisão. Hoje ele me ligou durante o almoço. Ele me disse, João Gregório, empresário de comunicação, Siqueira, as portas estão abertas
A hora que você quiser voltar de Manaus, as portas estão abertas. Isso é que é bacana. Sair com elegância. Se você está trabalhando agora, se você tem um emprego, zele por ele, cara. São 16 milhões de desempregados. Não me obriga a ficar no mesmo emprego para o resto da vida. Crescimento é uma coisa. Conforto, zona de conforto é mais uma. Se você está acomodado no seu emprego, achando que aí é só e daí você não passa, realmente você está tampando o seu caixão. Você está encerrando sua carreira para você mesmo. Procure melhorar. Procure evoluir. Se não, eu continuava na minha terra, Palmares, amada terra Palmares, Pernambuco, esperando as coisas melhorarem vindo do céu. E não vem, só chuva e granizo. Então, eu recebi, sim, uma proposta muito bacana, de Manaus, onde estou já, da família Caldeiraro. Foram muito decentes comigo, com minha família, muito simpáticos e decentes, mas muito amigos mesmo. Sentamos, conversamos, negociamos, chegamos a um número sensacional. E você, faça o mesmo. Não fique xingando o seu patrão, o gerente da sua empresa. Se você não está satisfeito com o seu emprego, faça feito eu. Vai no RH, vai no teu patrão e diz assim: olha, muito obrigado pela oportunidade, viu? Mas eu vou em busca de novos horizontes. Eu preciso crescer, preciso... Ah, cara, mas você é muito legal, fica aqui. Gostaria, mas eu preciso continuar meu caminho e minha guerra. Então, em vez de estar falando mal do teu patrão, em vez de você estar falando mal dos teus colegas aí nos corredores, seja elegante, vai no RH, pede demissão, pede uma carta de recomendação. Você vai se dar bem em qualquer outra empresa, como eu deixei carinho e amor nas televisões que eu passo. Essa semana eu fui visitar, sabe quem? A TV Ponta Verde, onde tudo começou, que era a TV Alagoas. Fui rever meus amigos. Sabe o que é o passe livre? Sabe você chegar no portão, baixar o vidro do carro e o porteiro: entra, Siqueira, muito bem-vindo. Eu ir no estúdio, dei um abraço no Lauro Lima, que está fazendo muito sucesso. Dei um beijo na grande Severina, que fazia meu café, né? Na Aninha Maquiadora, no meu grande amigo Guiné, no meu grande amigo Magia. Enfim, saí abraçando quem eu podia, Newton, que eu agradeço, que é do RH. Então, queridos, se quer, então você mudou para João Pessoa por causa de dinheiro. Sim, eu preciso evoluir, eu preciso crescer. É igual jogador de futebol. Se ele ficar jogando na escola dele, na escolinha, ele nunca vai ter nenhum sapato, quanto mais um carro. Sim, a proposta é boa. Faça o mesmo se acontecer com você. Estude a proposta, procure um bom advogado, leia as letrinhas miúdas e diga: vale a pena ou não. Pede conselho à tua esposa, a teu pai, tua mãe, o pastor, o padre. Conversa com ele: ó, pastor, padre, centro espírita, candomblé, vai lá, pai de santo. Eu tô nessa dúvida aqui. Não deixe se vá, se vou, se fico. Mas não fica esperando cair do céu, não, que não vai cair. Tua vida não vai melhorar. Só se tu procurar o melhor, o melhor, o melhor, o melhor. Tudo que eu conquistei até hoje não veio da política. Olha que bom. 34 anos de carreira. Nunca na minha vida eu fui candidato nem a síndico. Nem a síndico de prédio eu fui candidato. Entendeu como é que é? Então eu tenho a alma lavada, eu tenho o espírito limpo, azul cristalino. Sabe por quê? Posso falar de qualquer um. E ninguém, mas ninguém nessa terra vai dizer assim: eu botei gasolina no seu carro, eu paguei tua casa, eu paguei uma prestação no teu carro. Vai a merda. Vai a merda. Comigo não, violão. Comigo não. Ah, sua viagem que você foi para Bariloche. A minha viagem você nunca pagou. Eu não conheço Bariloche.